Pessoal, a Ada travou exatamente na média móvel de 200 períodos, na MM200, que é essa linha laranja aqui. Vocês vejam que na confluência da MM200 com a base da nossa cunha triangular mais ampla aqui, a Cardano acabou fazendo o seu fundo ontem, a gente chegou a fazer a mínima em 0,3467. Agora já tá 0.3523. É muitíssimo provável que a gente respeite a média móvel de 200 períodos, que é uma instituição da análise técnica e volte a estressar a aresta superior. Só que nesse nessa pernada vai haver intercorrências aqui, ó, nesse topo aqui que se confunde com o centro gravitacional da nuvem. A gente deve formar um pullback em 0.40 para depois explodir em direção a aresta superior lá em 0,44, 0,43 se ficar mais aberta na projeção, a nebulosidade avermelhada acabou ganhando um pouco de espessura por conta da violência da corretiva de ontem, mas segue plenamente vigente a nossa ampla cunha triangular que vem se desdobrando desde setembro do ano passado. Daqui a pouco eu volto com XRP, Polkadot, Kusama, Atom e quem quiser sugerir. É só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço, até daqui a pouco.